Pica-Pau em Parata Mais Amiga. Versão brasileira, Herbert Richards. Sonha com uma vida boa? Uma linda casa na árvore? Precisa aprender a valorizar a sua espécie com o Plano Vitória Pessoal de Fonny Robbins. Aprenderá que o amor próprio se mede pela aparência e pela comunicação. Isso está perfeito! Com apenas 12 parcelas de 155, você saberá como ganhar um enorme... Para aí um segundo de comer as migalhas aqui, ó! Com licença, você com a antena na cabeça indo pra minha cozinha! Ei! Mas que folga é essa? Na folga é que você ficou sem leite! De documentários. E agora, episódio 46 da História do Papelão. Quem não pode invadir a casa dos outros e se instalar? Fora! E não volte mais aqui! As 1001 utilidades do papelão. Atenção! Papelão, minha casa, minha comida e minha poltrona! Não! Por favor, não! Eu desmaio com facilidade! Eu não consigo viver lá fora. Não sabe o que é ser vergonha da família. Todos progredindo e você fracassando. Apenas me dê uma chance, tá? Minha vida foi uma luta terrível. Mas você, olhe pra você. Você tem uma boa vida aqui. Bem, e sempre eu tive uma linda casa na árvore, sabia? Eu tive que trabalhar duro pra conseguir. Por favor, deixe-me ficar. Eu posso aprender com você. Tá bom. Mas se ficar... Mas se vai ficar, precisa ter juízo e andar na linha. Terá que arcar com os compromissos da casa. Tem que pagar o aluguel todo mês. E para isso tem que sair e arrumar um trabalho. Tem que ter iniciativa, não pode fraquejar, nem procurar uma saída fácil para as coisas, sem moleza e sem preguiça. Agora vai lá e valorize a sua subespécie. Combinado, chefe, eu vou mudar de vida. Vou jogar pesado e ganhar em todas. Cuidado comigo, eu sou a barata em ascensão chegando no pedaço. Ai, só de pensar em todo o trabalho que ele vai fazer, eu já fico cansado. Consegui! Chester, a barata, arrumou um emprego. Estou subindo os degraus do sucesso. Arrumou um emprego? Claro que arrumei. E ganhei 50 dólares. Ah, puxa, bom trabalho, Chester. Agora pode me pagar a sua parte do aluguel. Mas me sobraram só 2 dólares. Ah, então fiz a conta errada. Agora está certo, Chester. Ué, agora eu só tenho 1 dólar. Oh, então precisa procurar um emprego melhor, Chester. Vai lá, trabalha, meu filho. Vai trabalhar, vai. E aí, Pica-Pau? Fui promovido 2 vezes. Tudo o que me ensinou está valendo a pena. Bom trabalho, Chester. Mas, inflação, desvalorização, impostos. Parece que seu aluguel subiu 100 pratas. E aqui estão as suas contas de água, luz, a conta da TV a cabo. E tem também a outra... Opa! Peraí, TV a cabo? Usuário de TV, taxa de ocupação e a inevitável comissão do que é meu é seu. E obrigado. Qual é o próximo? Mas como é que eu vou subir na vida sem dinheiro? Chester, não lhe ensinei nada. Tudo em aparência, marketing, comunicação. Então vai e tente valorizar a minha subespécie. Olha só, Pica-Pau. Comprei um carro novo com freios que podem parar a 1000 por hora. Ah, hora de pagar o aluguel, Chester. Quer saber? Eu estou ficando cansado de vencer no mundo lá fora e entregar tudo pra você. Já mudei mais de emprego do que mudo de meia. Você é uma desgraça. É hora de pôr o professor em xeque. Arranje o emprego, amigo. E vai trabalhar. Anda, anda, trabalhe, trabalhe. Ah,
Diga, o que está aprontando agora, Pica-Pau? Eu vou arrumar um emprego. Um emprego? Como isso aconteceu? O que, é que eu estou fazendo? Os incomodados, que se mudem. E você pode levar tudo isso com você sabe, tinha razão. Arranjei um emprego em uma imobiliária e cuidado comigo. Em breve estarei subindo mais que o programa espacial. Pode apostar, mas um inseto com o seu sucesso não deveria viver assim enquanto eu progrido ao máximo na vida, não é verdade? É exatamente o que eu venho tentando dizer. Então, meu primeiro negócio na imobiliária é arrumar uma casa pra você no estilo que seu dinheiro pode comprar. Com conforto, elegância e toda mobiliada, inclusive. Mas eu posso pagar. A questão não é pagar, é investir. É planejar o seu futuro e fazer as coisas acontecerem. É, digamos, bom, quanto é que você tem? Eu guardei 10 dólares. É, que fotos do Leôncio são estas? Ah, sabe o que mais? Eu vou vender esta casa pra você e é de graça! Vendido! Cavalheiros, o orgulho da sua subespécie. Sabem, aquele carinha tinha razão. Posso ser um vendedor maravilhoso e chegar até o topo. O papelão é nosso amigo. Ah, peguei você agora. Muito bem, sua baratinha. Quero você fora da minha casa. Da minha casa? O que está fazendo? Pica-Pau em Você Vai Comer Isto. Versão brasileira Herbert Richards. Se não é o meu vizinho, parasita. Poderia me reservar um pedacinho? É que eu fiquei sem comida essa semana. Sim, claro, seu tolo. Amigo, eu vou provar a carne pra ver se está assada. Deixa eu ver. Grosseria minha. E um, seu amigo, que tal uma porçãozinha de comida? Ah, sim. Desculpe, eu me esqueci. Eu estou ficando esquecido. Ai! Ai! Vê se toma jeito. Vê se arruma um emprego e para de explorar os outros. Ei, seu churrasco tem um cheiro podre. Ai! Alô? Serviço de auditoria? Para uma visita? Ah, sim. Ai, não! Se virem toda esta comida, pensarão que eu sou muito rico! Eu adoro um jogo de esconde-esconde! Olá, posso ajudar? Eu sou do Serviço de Fiscalização de Alimentos. Serviço de Fiscalização de Alimentos? Para trás, seu sonegador! Segundo os registros oficiais, você nunca, jamais pagou impostos alimentícios. Que absurdo, só pode ser piada. É aqui que arquiva seus impostos? Não, impostos pesados. Com mil demônios? Sou um cidadão cumpridor da lei? Eu é que julgarei isto. Este mandado me permite fazer uma busca aqui. Se não permitir, pode acabar na cadeia. Entendeu, senhor? Bem esperto, senhor Leôncio. Escondeu os utensílios também. Pare de resistir e mostre os alimentos. Nada tenho a ocultar. É o que veremos. Parece que o senhor vai pra cadeia. Pertence ao antigo dono da casa. Nas
do Sr. Leôncio? É de estimação. É uma cenourinha. Uma cenoura pela metade? Gênio. Muito bem. Eu sabia! Salame do tipo siciliano! Eu jamais estive na Sicília! Diga isto ao juiz! Esta prova deve ser guardada com o máximo cuidado! Deve ficar dentro desta capa protetora e ser examinada corretamente! Senhor Leôncio! O que o senhor esconde atrás dessa porta? Tente explicar isto! Não é um presunto comestível, é do encanamento. 95% para o governo! Oh, não! Não, por favor, estou guardando para a minha aposentadoria. Explique isso! Ah, senhor Leôncio, devia sentir vergonha de si mesmo! Isto vai lhe custar muito! Vai para o xadrez! Para uma cela solitária! Oh, não! E será obrigado a comer a comida da prisão! Não, tudo menos isto! Eu confesso! A comida escondida em toda a casa! Tenha piedade! Isto encerra sua conta, senhor Leôncio. Ah, minha comida. Ah. O que que é? Serviço de fiscalização, senhor Leôncio. Descobrimos que o senhor deve 37 anos de impostos atrasados. Ah, mas o que está fazendo? Eu não acabei de... Espera! O que está fazendo? Ah! Ficará com 1% da sua gordura corporal. Sua conta está totalmente liquidada. Obrigado por acertar com o nosso serviço. Gostoso! Eu já vou! Ah, olha, meu chapa. Pode ceder um pouco de comida a um homem sem sorte? Chegou bem na hora, o caminhão de entregas acabou de chegar. Toras frescas, com todo o cupim para comer. Tem gosto de frango. Manda ver. Picolino em Com Frio e Com Fome. Versão brasileira, Herbert Richards. Picolino. Ah, não! Carne! Carne! Em toda parte só vejo carne e nenhum legume para mim! Eu preciso mudar para um clima mais civilizado. Ah, entendi, meu chapa. Você precisa de um rodízio de legumes e um pudim de tapioca. Uma ruta baga de gelo, bolas de gelo, de couve de Bruxelas e cenouras em pingentes de gelo. Bravo! Uma refeição realmente positiva. Satisfeito agora, amigão? Ah, não. Não estamos mais com fome, chapa. Não podemos comer carne se vamos passar a ser vegetarianos.
Nem cachorro-quente também. Também é subproduto da carne. Não comeremos mais nossas refeições carnívoras esplendorosas. Talvez uma boa cesta harmonize nossa mente de novo. Cheiro quente e delicioso de fogo! Não, não pode ser, mas é um suculento pombo assado. Não! Minha nossa, eu preciso voltar à velha dieta. A vida de carnívoro é tão detestável. Ah, eu não tocarei neste pombo. Toda a vida animal é preciosa para mim. Contudo, não se pode negar totalmente as próprias fraquezas. Nada mal. Um novo, bom brincalhão também, mas é delicioso. Eu gosto de canela, cerejas e uma pitadinha de salmão defumado. Que é isso? O meu fino banquete não deve ser estragado por uma ave gelada. Veja. Este é você. E este sou eu. E sendo um civilizado vegetariano, tenho todos os impulsos naturais dos meus ancestrais. O mais primitivo deles é consumir derivados de carne. Assim, meu caro, sendo você um rechonchudo derivado de carne, deve cair fora. Entendeu? Bom rapaz, com certeza captou a mensagem. Afinal, não se pode discutir a lógica. Desculpe, amigo, mas devo tomar medidas drásticas. Pra onde, Mac? Oh, criatura, ele gostaria de ir para o Polo Norte. Vai ver Papai Noel. Tá bom, então põe ele aí. E agora eu voltarei à minha cesta. O bichinho azarado. Bote salva-vidas, capacidade 30 pessoas. Preste atenção, baixinho. Você não pode continuar se portando deste modo grosseiro e indesejado. Este é o último aviso. Eu vou sair agora e você vai ficar quietinho aqui. Você entendeu bem? Oh, o que foi agora, amigão? Uma ilha tropical. Oh, já sei, merecemos umas férias, não é isso? E as bananas são deliciosas nesta época do ano. Então vamos às ilhas. Oh, não me diga que você ficou apaixonado por aquele minúsculo animal, ficou? Oh, acho que podemos levar este amiguinho conosco.
Vai me deixar em paz se o levar para um lugar quentinho e aconchegante. Muito bem, está combinado. Vamos nos divertir de verdade. Ah, eu vou fazer bananas splits, pudim de banana, a torta de banana, banana flambada e banana assada. Está sim. Não pode enganar a Mãe Natureza. Ai! Senhor Pica-Pau, o nosso relatório mostra que está a mais de 500 picadas atrás do Pica-Pau mais preguiçoso. Será rebaixado a pombo. Mas eu sou um Pica-Pau? Não é mais. Agora é um pombo. Trabalhe bem como pombo e a sua situação poderá ser revista muito em breve. Companhia... Vamos logo ao que interessa. Cadê os drinks e os sanduíches? Cadê? Ah, a Mãe Natureza me avisou que você viria. Então, sente-se! Nós, pombos, temos tido problemas quanto à nossa cobertura, como podem ver. O nível sobre estátuas caiu em 23%. Nossa cobertura em carros vem mantendo o crescimento constante, mas há uma maneira de melhorar. Então, quero todos a postos. Ah, entendi. No primeiro dia já está enrolando, não é, espertinho? Agora pode se mexer ou verá que nunca será promovido de volta a Pica-Pau. Agora vá pintar aquelas estátuas. Sabia que era um preguiçoso de marca maior. Como pretende pintar a sua área agora? Tudo feito, senhor. Isto é impossível. Pintura concluída, senhor. Ah, mas como? Só se você for um pombo recordista. Está aprontando alguma. E quando eu descobrir o que é, será rebaixado a um relis pardal. Certo, pombos. A partir de hoje, a nossa empresa está reativando uma velha atividade dos pombos. Formaremos um pelotão de pombos-correios, mas desta vez, nada de mensagens amarradas junto à pata. Estamos na era das entregas rápidas! Bom, eu acho melhor me apressar. Eu posso falhar agora. Tenho tarefa a cumprir e não há tempo para lazer. Para Nova York, para Detroit, para Cleveland, para Seattle, para Bora Bora. Ah, Bora Bora? Ah, bom, terminei minhas entregas, agora posso curtir uns dias de folga na praia. Excelente, vamos concluir o serviço em pouquíssimo tempo. Onde estará aquele Pica-Pau preguiçoso? Ah, encontrei você. Ah, flagrei você, meu chapa! O que é isto? Bom, senhor, eu esqueci de entregar um dos embrulhos. Então está de volta ao remetente. Ah, você não quer nada. É só retornar à cidade. Siga-me e lhe mostrarei como um pombo de verdade faz entregas. Como tá pesado isso aqui. Tanto, hein? Você... Isto... Está aprontando algo, Pica-Pau. E grave as minhas palavras. Vou lhe ferrar, nem que seja a última coisa que eu faça. Parece que estas aves estão competindo conosco. São andorinhas. Estão invadindo o nosso território de migalhas de pão. Vamos mostrar a estas andorinhas o que é ser um pombo. É por aqui! Aproximem-se!
Aproximem-se, passagens de ida grátis para San Juan Capistrano. Aproximem-se, passagens grátis para Andorinhas de Boa Fé. Devagar, devagar, não empurrem, temos assentos para todos. Qual é o seu truque, Pica-Pau? Ah, só uma ideiazinha safada, sacou? Safada. Ora, ora, Pica-Pau, foram excelentes as tarefas que fez. Eu não vejo razão para não promovê-lo de volta a Pica-Pau. Puxa, que bom! Eu adoro meu bico! Mal posso esperar para bicar de novo! Sabia que acabaria bem. A Mãe Natureza! A Mãe Natureza! Dá uma olhada nisso aqui. Eu tenho fotos dele nos enganando o tempo todo. Oh, bem, mas eu já o promovi. Mas precisa fazer alguma coisa. Ah, já sei. Transforme-o em anfíbio, inseto. Que tal uma ameba? Não, eu tenho uma ideia bem melhor. Ah, isso é que é vida. Como é bom ser Pica-Pau de novo. Mãe Natureza? Ora, mas que bela surpresa! Eu estava prestes a voltar ao trabalho. Eu tenho muitas árvores para perfurar. Só um minuto. Olha, Pica-Pau, você se saiu tão bem no pelotão de treinamento de pombos que eu decidi promovê-lo de novo. Oba! Outra promoção? A quê? Falcão? Águia? Vai trazer de volta o pterodáctilo? Parabéns! Você ficará encarregado do treinamento de todos os pica-paus. E este é o seu primeiro aluno. E aí, Pica-Pau? Passarei 6 meses aqui em treinamento e quero gravar cada segundo numa fita. Mãe Natureza! Ai, espere! Espere! Não me deixe aqui! Ai, me ajude! O Pica-Pau em Fantasma. Versão brasileira Herbert Richards. Navegue pelos mares, conheça o mundo. Comida de graça, beleza, essa tá pra mim. Mas cadê a comida? Me esperem. Levaram o marinheiro errado. Festa fantasia no mar, tchá, tchá, tchá. Eu acho que eu vou acabar entrando. Em forma! Filha do Rango! Ok, presente. Cork! Presente. Thompson! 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 Responda quando o Capitão Heavywood chamar seu nome, Thompson! Alto lá! Eu não sou o Thompson! Como assim não é o Thompson? Nós o buscamos no cais, assim como pediu. Mas que coisa mais enjoada! Eu vim por causa da comida grátis! Se não é o Thompson, quem é você, afinal? Eu sou o Pica-Pau! Eu sou sincero. É um belo nome para marinheiro. Mas cadê a perna de pau? Perna de pau? É, perna de pau. Todo pirata de verdade tem perna de pau, não é, pessoal? É, sim. Ele não é pirata, capitão. Não, senhor. Ele é uma daquelas criaturas da terra. Ei, eu não sou marinheiro de rio. Capitão, ele pegou sua espada. Pegue minha espada! Eu sou o infame pirata Pica-Pau, o algoz dos sete mares. Acho que isso dói muito. Marujos, temos um passageiro clandestino e sabem muito bem o que isso significa. Eu não sei! Eu também não sou. O que acontece quando fazem alguma coisa errada?
Nós somos punidos? Exato! Então nós vamos... puni-lo! Puni-lo! Tradições piratas. Não posso fazer isso. Não sei fazer isso. Ah, pessoal, vamos cobri-lo com alcatrão e penas. E também não temos alcatrão. Levem-no para a prancha. Prendam-no à prancha. Oh, pessoal, eu sou muito pequeno para ser preso à prancha. Eu vou dar uma saidinha. Ainda não, marinheiro de água doce. Ou seja, a prancha vai caminhar na prancha. A prancha! Agora caminha na prancha! Mas que passeio esse, hein? E sem comida! Espere aí, eu posso ser útil a vocês. Como? Bem, eu sou um pica-pau. Um pica-pau? O que é um pica-pau, hein? Faço a menor ideia. Não, não precisamos de nenhum pica-pau, cara de pau. Viu? Nossa, mas é um artista. Você pode fazer uma caveira na minha perna de pau? Nada como um copo de cerveja. Quer dizer, refrigerante, marujos. O que vamos fazer agora, capitão? Já atacamos outros navios? Já. Já saqueamos? Já, sim. Já cantamos aquela canção? Eu acredito que sim, senhor. Então não há nada a fazer. Fizemos tudo o que um pirata faz. Acabou a aventura. Que é um motim? O que é isso? Um motim parece uma festa enorme. Vocês assumem o navio. Mamãe! Que tal uma festa motim, hã? Olha só, motim. Motim é legal, motim é bacana. Motim! Vocês são os malvados. Vão pagar por isso. Muito bem, homens. Sou o capitão agora e digo que rumaremos para a costa. Tchau, tchauzinho, até mais. Eu fico por aqui. Boa viagem. Tchau. Hein? Puxa, comida grátis, serviço de buffet está para mim. Não! É tudo mentira! Há piratas e o navio! Tem tortura e a prancha! Alcatrão e penas! E finalmente eram fantasmas! Muito engraçado! Piratas fantasmas! Pica-pau louco! Não! Esperem! Pica-pau em Um Dia no Cabeleireiro. Loja de perucas do Leroy. Clientes satisfeitos. Oh, coisa. Que negócio chato. O salão da Winnie está arruinando a minha loja de perucas. Preciso roubar alguns clientes dela. Aqui está o dinheiro. Sabe o que tem que fazer. Precisa-se de cabeleireiro? Conheço a pessoa certa. Oi, querida. Eu sou o Leroy, a pessoa certa para o trabalho. Ai, eu preciso mesmo de ajuda. Estamos lotados. Que tal eu e Pete sermos as primeiras? Tem alguma maneira de eu passar em primeiro? Não, eu! Por favor, Winnie. Está contratado. Só me avise se precisar de alguma coisa e eu acerto com você depois, tá? Só o que precisa de algumas de suas clientes.
Vou adicionar um shampoo especial para quem precisa de perucas. Sigam-me, senhoras. Primeiro, lavemos os cabelos. Meu cabelo deve ser lavado com muito cuidado. Lave o cabelo de Pete como o meu. Eu quero um shampoo e depilar as pernas. E o cachorro também. Ai, meu Deus. Ah, eu vou me dar bem. Vou ficar podre de rico, é como eu vou ficar. Puxa vida, não acredito. Quanta peruca eu vou vender. Está tudo bem, querida? Ah, tá tudo bem, sim, tá? Fica tranquila, relaxada. Posso olhar no espelho? Eu posso olhar também. Revista. Ah, gente, o que houve? Ela me deixou careca! Ora, mas isso é terrível. Obviamente não tenho experiência alguma neste ramo. Venham comigo, senhoras. Sei exatamente como ajudá-las. O meu irmão, sabem, vai deixá-las com cabelos novinhos em folha. Mas o que que houve? Eu perdi agora minhas melhores clientes. Meninas, ficaram maravilhosas. Espere um instante. Já sei. Combina com seus lábios vermelhos. Oh, é mesmo? Uhum. Eu tenho uma perfeita para você. Madame, esta é a sua cara. Este plano está dando certo. Carecas reluzentes igual a monte de dinheiro. Agora eu vou roubar mais clientes da Winnie. Salão da Winnie. Eu não entendo como isto aconteceu. Eu não fiz nada diferente hoje. Yuhu, oh Winnie. Ah, deve ter saído. Ah, melhor pra mim. Então foi ele! Ele não é cabeleireiro, é vendedor de perucas! Se quer vencer no salão feminino, queridinho, precisa saber cortar cabelo. Este canalha vai se entender comigo! Senhoras, esperem! Eu posso explicar tudo! Não foi culpa minha! Foi aquele canalha, o Leroy! Venham, eu provo! É o culpado! Com a mão na botija! Fez o que fez pra ganhar dinheiro sujo! Pega ele! Ele! Madames, por favor. Eu preciso respirar. Eu vou desmaiar. Não acreditam nesta acusação pra cima de moi. Prove! Vamos, bonitão! Faça espuma! Thank you.
ficarão bem? Está brincando, querida? Ficamos lindonas. É, agora Pete e eu combinamos. Olha, as minhas pernas ficaram macias e sedosas graças ao seu shampoo. Ipipua! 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 Ovelha Negra do Spa. Oba! Ai, Galux, é um spa chique! Você será tratado como um rei, especialmente se você conhecer um rei! Oba! Um spa para ricos e famosos! Adoro lugares assim! Pardonnez-moi. Passaportes internacionais, por favor. Espanha, Suíça, Rússia, bora, bora... Ah, é um prazer tê-los de volta, senhor e senhora Snutendask. Espero que as férias de um ano com o rei da Suécia tenha sido um luxo. Ai, que maravilha. Passaporte, por favor. Ah, ótimo vocês terem vindo da Avenida C, Rua Principal... Ah, isto é um passe de ônibus e desta cidade mesmo. É, mas... é do outro lado da cidade. Só os ultra-ricos e famosos têm permissão para entrar no spa europeu da senhorita Aida Lux. Você não combina com os ricos e famosos, senhor Pica-Pau. Ah, senhorita Lux, minha chefe chegou. Gente, olha se não é a melhor amiga do Pica-Pau. Vou me dar bem, hein? Puxa, está lindíssima hoje, minha patroa. Pode ser que sim. E como vai o seu querido Fifo, hein, bilho, bilho? Fifo, não morda o porteiro, ele pode lhe passar raiva. Ai! Oh, é o Pica-Pau! Só empurrar o vaso. Fifo, querido, o que está fazendo? Meu vaso de Luxemburgo. Seu incompetente, eu vou descontar do seu salário. Agora volte ao trabalho. Não é uma beleza quando os perdedores vencem? Ai, descanse, calmaria, aí vou eu! O que eu estava precisando? Uma massagem relaxante! Onde está aquele colchão de penas ambulante? Viu um pica-pau desse tamaninho assim e bastante sem vergonha? Um pica-pau? Não vi, não, mas estou vendo um pescoçudo e estou olhando pra ele. Vamos lá, rapaz. Vamos ver aqui como é que vamos fazer. É, justamente o que eu pensava. Você está muito mal. Mas eu... Agora feche os olhos e vamos a uma massagem no coco. E agora com esse creminho aqui... você vai relaxar. Vejo cada grupo muscular trabalhar junto feito uma equipe de pesca de bacalhau na Noruega. Obrigado. Vai querer voltar logo. Até mais. Mamãe já volta. Quem foi o responsável por isso? Você, seu folgado! O que andou fazendo o dia todo? Teve aulas de equilíbrio e ainda faz isso? Ah, banho de lama é relaxante, como eu pensava. Peguei você, Pica-Pau! Mas, hein?
convencer esse porteiro de que eu não estou aqui. Com licença, mas por acaso vi um pica-pau nestas redondezas? Não, por quê? Sempre confiei na gentileza dos treinadores. Ui, alguém pode me ajudar? Esse disfarce não vai colar, mas isso vai... Noções tropicais. Agora eu vou pegar você. Massagem facial com papaya. Opa. Eu ainda não acabei a massagem. Nada mal, mas precisa ir ao forno. Com licença, você viu meu porteiro desaparecido? Ah, coitadinha. É tão difícil achar bons empregados hoje em dia, não é? É, eu que o diga. Ele acabou com todos os meus vasos caríssimos. Não se preocupe, senhorita. Eu acabo de chegar de Bali. E adoraria lhe dar esse lindo presente como prova de minha gratidão por manter a ralé fora deste spa. Gostou? Ah, senhor Pica-Pau, o senhor tem muito bom gosto. Vá nos ver mês que vem em Saint-Tropez e depois em Monte Carlo. Os figos e a lama de lá são incomparáveis. Oh, e seja gentil, traga Fifo. E mande chamar a limusine. Oba! Monte Carlo, limusine, ouviu o que ela disse? Agora virei granfino. Correio a jato. Leite. Passa pra cá a chave do furgão, cara. Sim. Eu superei, Elias. Ai, Super Elias! O Super Elias, o aventureiro, vence novamente. Quem aí do outro lado quer viver comigo uma perigosa vida de aventuras? Eu! Já providenciei tudo. Notifiquei as autoridades, mexi os pauzinhos e subornei empregados. Só para criar uma aventura. Pra mim! Basta me enviar 100 pratas para receber a sua aventura no pacote. Mas eu já enviei! Ora, se já enviou, veja na sua caixa de correio, porque a aventura chegou! Pacote do Super Elias, grande demais para ser entregue. Favor, passar no escritório central dos correios. Puxa vida, a aventura vai começar! Distribuição Universal. Versão brasileira, Herbert Richards. Para o Pica-Pau. Maravilha, é pra mim! Opa! Opa, lá vou eu! Lindo penteado! Bom, no regulamento 47, parágrafo 8, diz claramente: no balcão o cliente não sobe! Senhora, eu só quero meu pacote, senhora! Normas são normas, Pica-Pau. Não as inventei, apenas obedeço! São as normas. Queira obedecer. Ai! Gastando selos, desobedeceu outra ordem. Diga, a senhora é a funcionária do mês?
Ah, que gentileza. Deixa eu ver se pego a boleta pra você. É, trouxe a boleta? Eu. Ai, que droga, eu esqueci, ora. As normas da empresa são muito rígidas quanto à falta de boleta. Nossa! Norma 84, ao parágrafo 2, diz que clientes sem a boleta devem pegar um número e esperar na fila até que um funcionário da empresa, no caso eu, chame um número e verifique a identidade. Ai, a norma 48B, não toque no livro de normas! Ai. Pegue o número e espere, como todo mundo. Puxa vida! Número 1. Número 2. Presente. Número 3. Bem aqui. Número 3. Posso retirar o pacote? Sim. Viu como tudo funciona bem quando seguimos as normas? Agora, espere na fila dos pacotes. Fechado. Atrás da linha vermelha, senhor! Esse pica-pau! Oi? Eu te peguei com a mão na botija, pica-pau! Aberto. Fechado. Caixa de correio. Ora, quem diria? Uma entrada secreta. Droga! Tenho de empilhar as caixas a toda hora! Violou as normas do código 525, passando por trás do meu balcão! Bora, selo insuficiente. Chega pra lá! Não tão rápido, infrator! Nenhum infrator vai burlar as normas na minha frente! Ah, é? Quer ver? Fica pau! Puxa, não posso esperar pra viver minha aventura! Saia daí, ou entrego tanta tralha na sua casa que parecerá um depósito de lixo. Uniforme de marinheiro? Ah, pica-pau, vou te pegar. Mas antes, eu sei o que o Super Elias faria numa situação dessas. Ah, pica-pau. Saia daí! Não vou te machucar. Inspetor geral, o que faz aqui? Inspeção de rotina? O regulamento 39 diz claramente: os funcionários devem obedecer ordens superiores a toda Sim, hora. Sim, senhor coordenador geral. Fique atrás daquela linha amarela até eu mandar sair. Preparar, apontar, arrume a caixa, selecione as cartas, ponte os selos, rápido, aperte o telefone, aqui nas faturas. Alô? Já vai, senhor. Pronta pra decolar. Que meteorito assustador! É a terceira vez que eu vejo esse mês. Eu vou chamá-lo de Winnie Theoro. Posição Azumite, 30.1 a 12 graus em Escorpião. Eu queria ser astronauta para ver as estrelas de pertinho.
lançamento espacial. Nossa, essa pode ser minha grande chance. Não, está enganado. É fusão nuclear. Não, espere, é a chave Phillips, é isso. Com licença, eu sou Winnie Pica-Pau. Isso aqui é seu? Ah, sim, o meu satélite monitor de meteoro. Ele protege a Terra. Mau sinal! Nossa! Não é um meteoro gelado gigante azul vindo contra a Terra, professor? Onde? Se for, estamos fritos! A Terra acabará! Eu preciso de uma equipe espacial! Talvez eu possa... experimentar não faz mal. Ah, meu astronauta! Mas acabei de chamar, como veio tão rápido via fax e e-mail? Vambora! Mas, professor, eu... Oh, depressa! Agora eu preciso deter aquele meteoro! Estou me coçando todo. Esta coceira é mau sinal. Mau sinal. Eu preciso da pomada. A pomada me fará bem. Paradinho, professor. Existem três razões para eu ajudar. Aprendo rápido, eu não uso muito oxigênio e só tenho a mim. Então, mãos à obra. Solte-me agora. Sim, senhor. Oh, não. Assim não. Ei. Professor, a gravidade é zero. Temos que tirar o satélite dali, rápido! Winnie, energize meu jato! Ai, essa é minha grande chance de dar um gigantesco passo para todos os pica-paus! Sei quem está aí! Essas crianças de hoje... rápido! Tá bom. É, talvez... três. Muita pressão! Magnetiza a fuselagem para me reconduzir a nave! Assim, professor! Ai, não! Desculpe, professor, eu me confundi! Isso é mau sinal! Essa não! Esses amadores! Temos de devolver o satélite à órbita. Ouça com atenção. Eu sou toda ouvidos. Quer dizer, não literalmente. É claro que eu tenho patas também e um belo bico. Calada! Ative o braço robô. Ativando o braço robô. Devagar. Isso é muito fácil. O que eu fiz pra merecer isso? Cuidado devagar! Trabalhar no espaço é mais difícil do que eu pensei, professor! Ai, não! O quê? Eu não vejo mais nada! É um meteoro gelado gigante azul! Se for, precisamos detê-lo! O raio trator, não! O raio mortal, não! Tire meu capacete! Está tudo sob controle, professor! Bom, talvez nem tudo, né? Eu queria ser lembrado como aquele que salvou a Terra, mas sou eu quem vai destruí-la com uma galinha gelada gigante. Não será lembrado por isto, professor. É um cisne gelado gigante. Oh. Precisamos de algo bem grande, bem poderoso, para destruir a ave estelar. O quê? Vai sair? Vai pra onde? Como eu sempre digo, professor, na dúvida, improvise! Ok, preparei a dinamite para o meteoro. Dinamite? O que está tramando? Ah, só esse! Leme gelado gigante! Ah!
Não vai adiantar, Winnie. Continua no curso, só que agora pro outro lado da Terra. É, professor. Bem na direção do meu belo e meteoro vermelho. Professor Quark, pode dizer aos espectadores como conseguiu salvar o mundo? Oh, bem, eu... Não, o que é que ela disse? O que ele quer dizer é que juntos disparamos lasers contra um meteoro e... O que é que está fazendo? Os lasers, pelo show de luz, desliga essa droga! Informaram que o Serviço Espacial Nacional relatou o uso não autorizado de lasers que deteve um meteoro vermelho em rota de colisão com a Terra. E que o formato é de um... pica-pau gigante! Venha, professor! Temos trabalho a fazer! Oh, oh, não! Espaço, pica-pau! Estou me coçando todo de novo! Oh, não! É amadores!